E no MTV está de volta, eu tô aqui com a Gabi Almeida. Tudo bom, Gabi? Beleza? Tudo bem, Luísa? Tudo jóia. Olha só, a Gabi, ela é meio londrina, meio brasileira. Na verdade, ela é brasileira, mas morou muitos e muitos anos em Londres, né? Falar que você começou a cantar e tudo. Tem até um certo sotaque na voz. É, um sotaque bem estranho. Depois de 12 anos morando lá... Pega, não tem jeito, pega, né? Pega, não tem jeito. Mas me conta uma coisa, você morou em Londres muito tempo, compôs músicas lá, né, imagino. E o seu disco, ele é todo dividido entre músicas em inglês e em português, inclusive. Inclusive o próprio nome dele, né? É. Pinte Minhas Cores e Paint My Colors. Pra você é mais natural compor em inglês ou em português? Ainda é compor em inglês, porque assim, a minha fase adulta, a minha vida adulta inteira eu passei lá, né? Eu saí daqui com 16, 17 anos. Então essa parte da sua personalidade ficou muito enraizada lá. E tem toda aquela coisa de sonoridade, de cantar um inglês que você vai se acomodando, se acostumando. Uhum. Então ainda mais natural, inclusive aqui no Brasil, eu gravei metade do disco aqui e assim, fiz umas coisas em português, mas aí eu vi que como é natural pra mim cantar em inglês mesmo, aquela coisa mais nasalada. Muita gente, né, acha que o inglês é mais fácil, mais musical. Você acha que é por isso ou é por causa da sua vivência lá? Cara, eu não sei porque eu não tive a experiência com português. Mas tanto você compõe tempo. Em português também. Então, eu faço algumas músicas que tem um pouco de português. Tem duas músicas que estão em português só. Certo. Mas as outras estão em português e inglês. E pra mim é mais fácil o inglês, a sonoridade é mais fácil. Assim, a letra tem uma coisa de... Por eu ter morado lá, assim, aquela... É ainda pensar em inglês, né? É, total. E assim, eu até queria, com esse tempo que eu fiquei no Brasil... Desenvolver um pouco mais o lado português. De repente, mas... você vivendo aqui, tendo experiências aqui, você, o português vai ser natural. É, porque tem porque que deve ser natural. Pelo emocional, né? Não adianta você querer forçar a barra. Não, não adianta. E demora muito tempo, assim, 12 anos comparado com, pô, 3 anos que eu morei aqui. E você tá no Brasil definitivamente agora? Cara, eu nunca sei onde eu tô definitivamente, na não verdade, não tem essa Luísa. Palavra na sua não vida. Tem, não, eu fui pra Londres pra ficar um ano e acabei ficando 12, né? Nossa, de repente você veio aqui de passagem, vai ficar mais 12, né? Nunca se fica sabe. Ficar mais 12, mas agora eu tô indo pra Berlim no final do ano pra reviver uns contatos e umas parcerias, fazer uns shows, que eu já trabalhei muito na Alemanha, é um lugar muito bacana. E estando na Europa também, eu tô... perto da Inglaterra, que eu quero lançar o disco lá agora. Mas, na verdade, eu não sei. Eu quero estar mantendo essa Você está no planeta Terra, eu tô no importa. Planeta, é o que eu falo, né? Tô no planeta Terra, no universo, né? No sistema solar. Vamos ver sua estreia, então? Vamos. Vai ver a estreia, então, da Gabi Almeida aqui no domínio Paint My Colors e a gente já conversa mais. So
Gabi Almeida estreando aqui com a gente. Muito bom, hein? O clipe bem urbano. Onde é que vocês fizeram? Na Paulista? Não, a gente fez um pouco ali perto da Augusta. Tem um lugar meio... É tipo um estacionamento, né? Meio inutilizado. E a gente fez ali e depois fizemos uma cobertura aparecendo o centro. Porque eu morei... Moro no centro, então eu queria dar essa... Esse visual, assim, pro vídeo. Bom, um clipe nada brasileiro, assim como o Gabi, que bom, né? Porque também tem público pra caramba aqui no Brasil, né? Pra coisa gringa. E você tá fazendo shows? Já acabou os seus shows por aqui, né? Acabaram por aqui, agora eu tô indo pra Berlim no final do mês. Já tocou lá? Já toquei lá muito, fiz várias turnês, mas não com esse trabalho. Então, eu tô querendo reviver isso na Europa toda. E tô indo pros Estados Unidos fazer o South by Southwest. Que é ótimo esse festival, né? Que é ótimo, é. Você tem um site pro pessoal ver as coisas, né? De repente, ver as datas de shows. É gabialmeida.com. Aí tá tudo lá, o endereço, o número da minha empresária, né? Que é a Inca Agência Cultural, para contatos para show e contatos para... Pra tudo. Pra tudo aqui. Então tá tudo lá, gabialmeida.com, já acha tudo, assim. Então, boa viagem. Obrigada. Tudo de bom, valeu mesmo por ter vindo. Parabéns pela estreia do clipe aí. Valeu, obrigado, Luísa. Valeu, Gabi. A gente volta já com a nossa banda da semana, que é o Killers. Não sai daí. Agora eu vou começar a contar uma história de uma menina que...